E mais dois atores muito aguardados foram vistos no set, nos bastidores, de Capitão América Nova Ordem Mundial. Vamos comentar quem são e que fotos são essas. Depois da vinheta, segura aí. Olá, sociedade de consumo pop! Estamos de volta, esse é mais uma coisa no canal 4 Coisas. Sou o Pablo Peixoto, youtuber que mais trabalha no Brasil. E mais uma vez avisando a você que está aberta a temporada de virar membro desse canal. Clique aqui, seja membro e me ajude e ganhe. Ganhe esse cavaleiro de ouro que vai pra sua casa, que sobe e desce. Sobe o cavaleiro, desce o cavaleiro, sobe o cavaleiro, desce todo dia. Me ajude a parar de mostrar o cavaleiro todo dia. Seja membro. Isso eu tô mostrando porque você tá clicando pouco no seja membro. Seja membro, escolhe seu nível de membro, já concorre pra eu poder sortear outra coisa aqui. Tá bom? Vamos sortear o quê? Vamos sortear o escudo do Capitão América. Porque hoje vamos falar de Capitão América... Nova Ordem Mundial. Nova Ordem Mundial tá tendo fotos de bastidores, estão filmando, tá em processo adiantado de produção. Já tivemos fotos de um funeral suspeito, quem morreu, com Anthony McKee, o Sam Wilson, com a presença de Liv Tyler, Betty Ross, depois de muito tempo, e na expectativa do General Ross aparecer. E nas primeiras fotos que surgiram, não tinha General Ross. Levantaram questões sobre, pô, será que ele morreu? Será que voltaram com o cara e trocaram o ator só pra matar o ator? Não é possível. Vão desperdiçar Harrison Ford assim? Cadê o Hulk Vermelho? Não faz sentido, porque o Harrison Ford ele está acreditado em Thunderbolts. Se ele está em Thunderbolts, ele não pode morrer em Capitão América... Nova Ordem Mundial, a menos que seja uma morte falsa, o que não é nada impossível na Marvel. Bom, apareceu. Apareceu Harrison Ford como General Ross em uma foto de bastidores, uma foto de paparazzi. Tá lá o Fordzão pronto pra filmar. Algumas coisas a gente pode reparar nessa foto, que apesar de ser meio mundana, de ser uma foto meio casual... Tem coisas importantes ali. Primeiro, cadê o bigodão? Não tem a bigodeira do General Ross. Duas coisas podem acontecer. Primeiro, um bigode digital. Um Henry Cavill reverso. Ou então um bigode de maquiagem. O que significa que o Harrison Ford ele não se dispôs nem ao menos fazer o bigode crescer. Deixar o bigode crescer. Não, tô fazendo um reshoot ainda de Indiana Jones, não dá pra deixar o bigode. Isso pode estar acontecendo realmente, eles podem estar fazendo um reshoot de Indiana Jones nesse momento. De repente vai botar um short round no filme, quem sabe. Então, nem bigode ele deixou crescer. Então pode dizer duas coisas. Primeiro, o bigode é digital ou maquiagem, já que ele não pode deixar o bigode por conta de outros filmes. Ou então, não vai ter bigode mesmo e General Ross sem bigode. Que eu acho estranho, porque é uma característica que acompanha o personagem nos quadrinhos desde o início e não tem porquê abrir mão do bigode. A menos que o Harrison Ford vire e fale assim, não vou deixar bigode, não fico bem de bigode, dane-se. Pode ter acontecido, porque se tratando de Harrison Ford, você espera qualquer coisa. Harrison Ford ele é marrento, ele é complicado. E ele gosta de pilotar avião. O negócio dele é pilotar avião. E trabalha em marcenaria. Ele pode ter falado, olha, eu não fico bem de bigode. E aí no contrário dele lá tá falando, sem bigodes. Pronto. Pode ter acontecido. Eu não lembro de ter... Aliás, não existe nenhum papel do Harrison Ford no cinema com ele de bigode. Barba tem, bigode não. Então até que tem que botar bigode digital toda vez que você tem que fazer uma foto do General Ross. E um cara com o temperamento do Harrison Ford, eu não duvido nada que ele tenha incluído no contrato dele não usar bigode. Até pra ele não ficar tão parecido com o William Hurt, quem ele tá substituindo. Pra ele dar uma nova cara pra esse personagem. Enfim. Outro detalhe é a roupa. Ele está vestindo o tal do Navy Suit, que é terno azul marinho, que é comumente usado por militares à paisana. Você pode reparar que no enterro da Peggy Carter, lá em Capitão América Soldado Invernal, tanto o Sam Wilson quanto o Steve Rogers estão usando um terno semelhante. Eles não estão usando farda com medalhas, eles estão usando um terno civil. O mesmo terno que o Sam Wilson está usando no funeral. Pode querer dizer que a cena é no mesmo local. O que desvia toda a teoria de que é o General Ross naquele paletó de madeira. Pode ser que não seja.
o General Ross morto naquela cena e outro personagem. Pode ser. Não vimos o Harrison Ford perto de nenhum outro ator. Mas ficamos com essa dúvida aí. Cadê o bigode e quem morreu? E se ele tá também nesse funeral. Em seguida temos o Tim Blake Nelson, que também já está oficializado, já foi anunciado, de volta como líder. O que levantou algumas dúvidas sobre, pô, é um filme do Capitão América ou um filme do Hulk? Temos alguns problemas aí, porque o filme do Capitão América, né, o elenco do Capitão América, quase todo morreu. O próprio Capitão América já não tá muito bem. E vamos lembrar que a história de O Incrível Hulk, o filme lá com o Edward Norton, ele tem várias conexões com a história do Capitão América. Inclusive, o que transformou o Hulk no Hulk e o Abominável no Abominável foi uma tentativa de reproduzir o soro do super soldado. No início da Marvel Studios, tudo rodava em cima de copiar o soro do super soldado e copiar a tecnologia Stark. As joias do infinito foram aparecer bem depois. O que liga as duas histórias? Inevitavelmente. Então a presença dos coadjuvantes do Hulk nesse filme é aceitável, razoável, principalmente porque o Hulk não pode ter um filme próprio. Então ele tem que se infiltrar nos filmes de outrem. Então tá lá, Tim Blake Nelson. E uma coisa chamou atenção, um detalhe nessa foto, que é a mãozinha dele. A mãozinha dele tá toda pintadinha de verde. Já tá maquiada. Pode ser que nesse dia ele tava fazendo alguns planos de detalhe, onde aparece a mão dele segurando alguma coisa tremendo assim, transformando. Pode ser. Ele tava sem maquiagem de líder. Eu não sei se vai ser a cabeça de CGI que vão fazer, qual é, porque o líder tem uma aparência e fazer aquilo ali só com maquiagem, eu não sei se vai virar. Às vezes ele tava indo pro trailer se maquiar, pode ter acontecido um monte de coisa. Mas a mãozinha chamou atenção, a mãozinha esverdeada. Já pode estar indicando que o líder vai aparecer, né, totalmente transformado nesse filme. Já que nós vimos boa parte da transformação de líder no último filme, é lá 15 anos atrás. Então, temos essas duas fotos, dois atores, Tim Blake Nelson e Harrison Ford no set. A todo vapor está Capitão América Nova Ordem Mundial, que está prometendo bastante esse quarto filme sobre a saga do super soldado do Capitão América, agora com o novo Capitão América. O que você achou das fotos? Você achou algum detalhe que eu não encontrei? Escreve aqui embaixo nos comentários, daqui a pouco a gente está de volta com mais assunto da cultura pop, depois da vinheta vão aparecer opções do canal para você clicar e ficar mais um pouquinho comigo. Até mais, até breve, até já. Tchau.